Então, se a gente conseguir hoje aqui separar já, eu não estou preocupado em correr com isso aqui, tá? Sempre assim. Estou preocupado em deixar bem nítido a colocação das coisas, para dar elementos básicos para a pessoa trabalhar, certo? Então, esse quadro, esse exemplo é perfeito. Perfeito. Isso aí. Antes a pessoa olhava e queria mudar, agora o que eu preciso fazer para parar de beber? Não, já aconteceu até de repórter, por exemplo, o repórter, por exemplo, se fazer de, por exemplo, de velho ou de qualquer coisa e ir para a rua, entendeu? Para ver qual seria a reação das pessoas. Então, um fala assim, aquele ali acho que está doente. Outro fala, não, tá bêbado. Sabe, todo mundo quer dar um rótulo. Eu acho que o conceito é rótulo. Então, o conceito, ele é um rótulo, que ele é independente da aparência. Independente. Tá? Esse ponto que nós estamos procurando salientar aqui. O conteúdo é uma coisa e o... A aparência está aqui e o conceito está separado dela. Lembra um exemplo que eu contei aqui, que eu fui numa máscara uma vez, carnaval? Visitei meu tio e ele ficou assustado com o ladrão? Não. Eu contei uma vez isso aí. Eu e meu sobrinho fomos na casa de um tio que morava num bairro afastado, né? Dificilmente eu visitava lá. Foi às 11 horas da noite, batendo no portão, tudo com máscara, não máscara de fantasia inteligente, mas diferente do resto da gente, né? É outra máscara, essa aqui não. Então, foi uma máscara, ele também, meu sobrinho. E nós dois batendo um palma lá, é a primeira coisa que escutamos, né? A comida já acabou. Lá de cima. Tá? E quem mais que vimos depois? Outro curtindo, mexendo, para deixar foi embora. Medo lá de dentro. Mexendo na cortina, e podia até pegar numa arma, né? A gente pode ter pau. Não, e ele podia até pegar numa arma, achando que fosse lá. Eu não tenho arma, então eu não ia. Então, onde estava a máscara? Estava comigo. Onde estava o conceito que ele fez da cena? Estava com ele. Por quê? Depois que ele soube que era eu, com a máscara, mudou o conceito. E a máscara ficou comigo. Você sabe o que quer dizer? Antes de tirar a máscara, conversando com a minha avó, ele... malandro e tal. Quer dizer, não mudou a aparência. A aparência continua a mesma e mudou o conceito. Então, isso aí é um ponto principal. Separar o conceito que nós fazemos de uma situação difícil, problema, da aparência dele. Tá. É nosso. É coletivo. É coletivo? É coletivo. E ao mesmo tempo individualizado? Não. Não é que ele é nosso. Ele está. É um amontoado hipnótico que tenta nos sugestionar daquilo. Certo. Tá? Mas não está na aparência. É a mesma coisa, por exemplo, de problema de sogra e nora. Todo mundo fala mal da sogra. E da nora. Uhum. Então, uma já olha a outra já com conceito já pré-fabricado, né? Por isso que eu falo, esse tipo de princípio, agora nós estamos, o que nós estamos fazendo aqui agora, nós estamos conscientizando princípios, na verdade. Isso nós estamos fazendo. Estamos conscientizando princípios. O ato da conscientização do princípio, que leva? A saber trabalhar com as aparências, é evidente. Pouco para trás, com o passar do tempo, quando chegar uma determinada aparência para nós vamos dar risada e ver como que nós reagimos diante dessa aparência antes. Quer dizer que nós estamos desmascarando é o diabo, certo? Tá? Então, por isso que eu falei, não tem pressa. É importante pegar passo a passo da... como funciona essa coisa aí. Porque ela é acessível a todo mundo. Não tem pessoa especial. É que nem fazer um bolo, né? Quando tá com a receita, qualquer um faz. Bom? É fácil. Não, é fácil. Não, é fácil. Eu quero ouvir. Tudo que a pessoa nunca fez, ela dirigir, por exemplo, é muito difícil. Quem depois que tem carro depois de um ano acha que é difícil dirigir? Não, é fácil. Mudou o conceito. Então, ficou claro. Então, mas como é que essa palavra de difícil foi passada para fácil? Foi porque a pessoa fez várias vezes.
sem fazer. Eu sempre falo que não tem mística sem meditação. Isso de falar que eu fechei os olhos, sou Deus e aparece um mundo iluminado e vira esse paraíso, nunca foi dessa maneira. Agora, do outro lado, não vejo a forma de a gente usar o princípio e não funcionar. É consciente isso. Tá? Bom, vamos voltar então à parte que a gente estava falando. Recapitulando rapidamente, nós temos um universo que está aqui agora perfeito, não tem nada dele para ser corrigido. Todas as pessoas estão dentro perfeito. Ponto 2. Nós estamos enxergando a aparência desse mundo. Terceiro ponto. Nós não temos que nos preocupar com nada dessa aparência, porque a imperfeição que parecia estar na aparência, tá, não está nela. Tá? Vamos separar a coisa aí. Vamos dar um pouco de paz com esses quadros nos olhos, tirar um pouco a culpa que a gente joga sobre eles. Eles não têm culpa nenhuma desses. Esses quadros não têm culpa. O que, que são esses quadros? Eles são efeitos. São efeitos, não são causas do problema. Tá? Então, o que a unidade erra no princípio místico? Ela quer alterar a aparência. Não é a causa do problema. Ela é um efeito do problema. Qual é o problema? É um hipnotismo. É um hipnotismo universal. Tá. Esse hipnotismo, cada um recebe de acordo com o seu conceito? Não. O hipnotismo, ele está sempre... Por exemplo, esse conceito coletivo que existe aqui, tá? Vamos supor que nasça uma criança agora, com atividade. Essa criança está desenvolvendo dentro da crença normal do dia a dia. O mundo que ela vai encontrar é esse mundo de crenças universais que nós estamos vendo aqui. Está pré-existindo, vamos dizer assim. Tá? Entre aspas, né? É uma ilusão. Quer dizer, não existe nenhuma pessoa autora dos seus problemas. Se uma criança nascer aqui, e a unidade souber que não existe o mal, não vai ter problema com essa pessoa. Se a crença coletiva universal for no sentido que só existe o bem, por exemplo, qualquer criança que nasça não vai ter o mal na vida dela. Certo? Então, cada ser que surge como conceito na crença, ela é vítima das crenças universais de bem e de mal. Esse é o simbolismo da maçã, da árvore da sabedoria do bem e do mal. Não depende da criança. Por isso que a gente fala, por exemplo, que tal político, por exemplo, é responsável pela situação política do país. Não sei o quê. Nós estamos personalizando o mal naquele político. Mas antes desse político aparecer por aqui na crença, esse mal já existia. Vamos dizer, um mal chamado corrupção. Tá? É uma crença ilusória de corrupção. Está aqui. Tanto faz estar o plano de tal da presidência, como está o imperador romano ou qualquer outro. Está aqui essa crença. Tá? O que faz a pessoa se envolver com essa crença? Ou não, depende do grau aí que entra o estudo da verdade. O grau que ela tem de conhecimento para escapar das crenças e não se identificar com elas. Nós temos o direito e a graça de não nos envolvermos com as crenças, porque as crenças não têm poder sobre nós. Por isso que é hipnótico. Tá? Então, vamos supor, existe uma crença de doença. Naquele dia que a senhora falou, ela falou assim, Deus é saúde. Eu coloquei Deus é saúde, não coloquei que Deus não é nem saúde nem doença. Seria o mais correto. Mas eu prefiro deixar Deus é saúde, porque saúde para mim significa sinônimo de perfeição. E no conceito de crença, ficou positivo. Tá? É esse que é o objetivo de colocar esse tipo de coisa, né? O assunto é mais simples do que quando ele é explanado, porque tem muito a parte didática, né, que envolve. Eu não quero simplesmente explicar sobre a verdade, quero deixar o princípio. São palavras. Tem que jogar terminologia. Por isso que eu falei no começo, vou esquecer a outra parte, né? Vamos pegar, destrinchar esse negócio aqui, de miúdos, né? Então, o objetivo qual que é? Primeira coisa, treinamento até o próximo encontro. Quando a pessoa receber uma notícia qualquer, não precisa ser de parente conhecido, qualquer notícia. Profissional, pode usar, eu uso esses exemplos mesmo, para mim, teste, né? Para manter continuidade na aplicação disso. E vem? Não beneficia. É sempre o tratamento. Não beneficia. Não. Não é que não beneficia, não tem um problema lá. Vamos separar as coisas.
Nunca teve problema nenhum que me feriu. Nunca houve isso aí. Tá? A verdade é essa. Só que eu não vou falar isso já, que está muito absoluto para esse momento. Tá? Está muito absoluto isso aí. Deixa. Espera aí. Já está saindo, viu? Eu estava com o pé.